Fadista e Maria Alva. As meninas vinham e a gente mandava sempre os piropos. Ainda dizem que as flores não andam. Não andam, mas é uma porra. Gonçalo da Câmara Pereira leva-nos à évora da sua juventude. Jogámos ao Berlim no tempo de ano. Como é que é possível? Conheça o alentejano de coração e bem disposto por vocação. Então se vivem cantando, porque é que não te cantarem também? Exatamente. Ganhar algum. Falam e vão ganhando. Viagens à Minha Terra, sábado à noite, no Jornal das 8.